A maior feira livre do Rio funciona todos os domingos, de 8 às 4 da tarde. Aqui você vai encontrar de tudo, da antiguidade até os dias de hoje. O sacolão que se cuide, porque aqui entrega tudo. Temperos, frutas, verduras, legumes e muito mais. É impossível não se apaixonar. E não esqueça de usar máscara, óbvio. R$4 aqui na feirinha em Guaravita. Pra quê? Se eu posso ir aqui, ó, em frente. Uma coisa boa de feirinha é esse pastel, né? Eu queria ser fã de comprar caldo de cana, mas eu não gosto. Comprei meu pastel de frango com catupiry por R$6. Tem outros sabores também. As barracas de pastéis vivem lotadas, já que é uma tradição valiosa de quem visita a feira. Dia de domingo, óbvio. Lá vende bolsas, roupas, acessórios personalizados, decorações, também comidas como peixes e carne de todos os tipos, e muito mais. Ah, e é cheio de promoções, que é a melhor parte. Depois da feira, eu dei uma volta ali na Marina da Glória, que fica bem próximo da feira. E mesmo com o dia cinza, você consegue perceber que o rio continua lindo. Ao lado dessas embarcações tem alguns restaurantes. Um deles é o Empório Rio e o Corriente 348. Tem outros também. O espaço é bem bacana, com um visual incrível. Eu só passei por lá mesmo, porque o saldo no banco tá negativo. Mas logo depois, eu fui lá no Espeto Carioca, que é no Catete. Ele também fica ao lado da feira. Tomamos uns drinks. E a minha amiga foi na breja mesmo. E pra finalizar, eu voltei na feira só pra comer uma tapioquinha, pois eu amo. E tinha esquecido de comprar quando eu estava por lá. E aí, com quem você vai dar esse tour pelo Rio?